pedra para ser pedra para você. Para vocês. A pedra é um pouco longe ali, ó. Mas dá para chegar rapidão. Infelizmente essa câmera não dá para dar corte. Então eu vou tentando até lá sem dar um corte. Vocês. Eu só vou andar um pouquinho e eu já mostro a pedra pra vocês. Como é que eu começar agora? Eu faço o quê? Vocês têm que segurar, mostrar você, mostrar a paisagem. Já tá filmando. Vou mostrar pra vocês a paisagem aqui, ó. Já tá filmando, tá, mãe? Gente, tá beleza. A gente tá aqui na Praia da Costa, o Nicolas, o youtuber mais famoso, mais simpático, mais carismático. Certo. Mas vai sendo, vai? O que você manda para os seus seguidores? Olha aqui para mim. Qual é o seu marketing? Marketing. Ah, meu marketing é se inscreva. Aham. Eu tô na Praia da Costa. Eu vou fazer vocês aí no café. E eu vou apresentar pra vocês agora uma escada. Escada da nossa aí. Na verdade não é escalada é, porque eu escalo em 5 minutos. Não pode parar quando o outro tá parando, mãe. É tipo escola. Tá aqui com uma câmera. Eu tô mostrando pra gente. Eu já comecei meus primeiros vídeos lá no aplicativo de fazer aqui. Ah, pode ser aqui. Não diga para as palavras que eu falo, não. Alguma. Só quando eu estiver falando com vocês, olhando para você, que realmente eu tô falando. Quando eu estiver falando, quando minha mãe estiver falando, eu tenho essa voz aí, ó. Aí vocês nem ligam, tipo. A gente quer nem vir. A gente finge que não existe, não. Só liga pro meu pai, que meu pai aí eu tenho o WhatsApp. Eu tenho que falar o WhatsApp. É que eu vim ter dia. Vai ser um problema, na verdade. A comida é um pouco ruim, porque não é mais um. Meia hora mostrando aqui, vai ter você aqui. Você aqui. Vou ficar com a câmera muito alta. Vou pedir você. Vou dar um soco. A câmera acho que não guarda vídeo. Mas isso foi. Não, ainda não terminei. É que eu quero escalar até ali em cima. Eu quero escalar até ali em cima. Então, mas é que você tá segurando a câmera e ainda não sozinho, a gente tem que ajudar. Thank you.
Eu só vou filmar a visão lá de cima. Vocês não veem lá em cima, não? Que rápido o quê? Eu tô indo mais devagar que o possível. É que tem para aqui também os postos, tá? Aí não tem gasto. Tá pagando. Tipo esse. Oi, gente, tudo bem? Eu vou filmar a gente indo embora. Não, embora das pedras, não embora da praia. Porque eu até agora não mostrei como a gente foi embora. E como a gente veio. Não, como a gente veio, a gente realmente mostrou. E agora, aqui com eu, calado. Vou deixar com você a pedra. E eu faço o quê? Você tem que segurar, mostrar você, mostrar a paisagem. Já tá filmando. Vou mostrar pra vocês a paisagem aqui, ó. Já tá filmando, tá, mãe? A gente tá, beleza. A gente tá aqui na Praia da Costa, o Nicolas, o youtuber mais famoso, mais simpático, mais carismático. Certo. Mas vai ser, não vai? O que, que você manda pros seus seguidores? Olha aqui pra mim. Qual é o seu marketing? Meu marketing. Vou pra mim. Meu marketing é se inscreva. Se inscreva. Na verdade não é conchinha, não. Pode desligar aqui, garoto? Não. Não? Então vai. Pode ir, eu tô vendo. Segura. Leva pro Juninho e agradece. Tá vendo? Obrigado, Juninho. Vou levar. Tá vendo aquela pedra? É a versão grande da pedra. Isso daqui é a versão grande daquela pedra. Eu vou mostrar até ele pegando e desligando. Aí eu vou ligar a câmera. Liga. Você parece mais curto, não fala.
Gravei vários vídeos. Morou lá, cara? Gravei vários aí vídeos. Aí sim, hein? Um vídeo era continuação. Depois eu te mando, demorou? Um vídeo era continuação de outro. Aí, galera, hoje eu tô aqui com meu amigo Nicolas, ele que fez a abertura do canal pra vocês. Vamos aí que tá começando o ano, hein? Falou, galerinha! 2023!